Oi. Apareceu aqui no minha tela do Modern Combat vencendo. Dentro de jogador poderoso recebido. Ah, é, porque tá no esquadrão, alguém comprou. O Crazy comprou. É, o Crazy comprou, você ganhou uma hora aí, poderoso. Aí, bora lá. Gravando os dois. Vamos de quê? Batalha de equipe. Bora lá. Esse negócio aí de ganhar o carro bugou meu jogo aqui, cara. É chato demais, velho. Você quer comando pra você, Portão? O quê? Convite? Convite? A partida? Manda aí. Rapaz, eu tenho um amigo pra pôr esse jogo. Esse dia eu fui tentar excluir alguns aqui, tem como não, a maioria joga. Ganhei É que uma os caras. pintura. Ué, Gabriel, Ganhei você mudou de camuflagem nome? de jogador poderoso. Tá indo, Ah, tá. Gabriel. Ah, tá. É porque tá offline aqui, tá bugado. Ah, não, de novo não. Ah, bancada. De novo? De novo essa merda, já consegui fechar. Bem na hora que eu mandei, cara. Apareceu aqui, só que cortava um pedaço aqui embaixo. Aí, esses pedaços de papel voando aí na hora da partida, já não, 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 não. É demais, velho. Agora foi aqui embaixo. É verdade. Vamos lá, né? Partidinha aqui. Não vai dar pra me jogar direito não, hein? Se você souber a merda que tá aqui. A droga desse anúncio que tomou na parte de baixo todo dia na minha tela. Ei, tá igual o Horizonte, tá indignado com isso. Aí saiu. E aí, eu tô achando que, tipo assim, dependendo, se for atualizar o jogo pra. Pra ficar igual ao do Android, velho, prefiro nem que atualize. Também não. Ó, LGR apelona, mais ainda. Praticamente, se você upar a pesado, tem uma habilidade dele lá que ele fica 4 segundos, velho, praticamente invencível. O que é? Muito tenso. Aí nós três, isso aí, ó. Falta o Gabriel. Não. Eu vou entrar no outro time. Ué, não, oh, foi não. Aê. Foi não, hein. Vamos focar. Bora fazer a tática, a tática ali. Tem um aqui dentro, ó. Tem, eu tô vendo, tô chegando aí. Deu um tiro, tô indo pro carro. Cara, tô cara. Aqui. Dois. Levei um só, o outro entrou aí dentro. O Gabriel pegou um. Peguei. Fui o primeiro a matar. Ah, não, morri. Vamos lá pro canto, mãe. Cara, eu tô girando igual o saci aqui. Hein, Gabriel, só que tem muita gente, eles vão querer ficar. Uhum. Eles vão querer ficar lá, ó. Só que nós dá um tirinho aqui, eles vêm. Eu cuido desse lado de cá. Ô, Rony. Ah. O jogador poderoso, você acha mais pra quê? Oi? Jogador energia poderoso. Ilimitada. É, isso aí. Sua energia não acaba por uma hora. E eu ganhei a camuflagem. Na arma. Ah, eu ganhei também a camuflagem. Olha o carinha vai. Olha ali. Cara lá. Aí. Matei. Porra. Eu tô aqui campeonando aqui com o Gabriel. Errando. Olha, ele veio de novo. Ei, falei? Matei. Porra. Ninguém veio por aqui, vamos brigar um pouquinho. Ó, veio um apelão na faca ali querendo pegar o Portela. Peguei ele. Tem um aí por trás aí, ó, por trás. Beleza. Ó, cara. É isso? Nossa. Mesmo cara de novo. Aí o cara aqui atrás, o cara aqui atrás. Ó, todos os snipers dele. Toma cuidado. Tá de sniper, mano. Matei. Fica na cobertura. Tem outro lá. Hein, Portela? Oi. Esse dia tava jogando eu e o Gabriel. Nós dois. Nós ficamos nesse canto aqui, ó. Os caras tava vindo. Era caixão na festa. Liga o que é que eu faço no seu carinho dele. Tá lá? Tá. O cara aqui. Tem dois aqui, velho. Eu tô. Tá.
vai morrer agora. Sim, vai porque você tá rápido. Tem que ser de homem aqui. Ó, faquinha. Caramba, gente. LGR. Aqui, velho. Invadindo. Alguém chega aqui. Cara, tá de LGR. Agora que eu sei, Gabriel. Ficou um outro pra matar, me matou. Matou ele? Matei. Não sai fora daí porque ele tá, tem um cara de LGR. Vai matar. Parei, parei. Outro ali, outro ali. Olha aí, ó. Sacou, não aguentou não. Jogar sério, tá vindo pra cá ele, eu deixo ele vir. Deixa ele passar. Olha, olha. Gabriel, olha seu tempo aqui. Enemy recon overhead. Caramba. Costa, costa. Culpa tua, velho. Tô dando respawn aqui dentro, hein. Ainda estão? Não, não, não. Ah, meu, os caras estão chorando aí, filho. Nossa, vaqueiro. Ah, bom, ficou na minha mão, bicho. Eu não vou jogar por mais não, cara. É tudo a ver. É não, pô. Ai, ai, nas costas aqui, Gabriel. Ah, oh, matou. Enemy recon is active. Erro. Opa! Oi! Vou tentar baixar. Foi bom, filho! Tá gravando, mano. Tá? Tá. Não enviou no WhatsApp, não? Aquela outra? Aquela hora eu não achei o vídeo, não, velho. Achei o áudio, mas não achei o vídeo. Aí eu parei com o vídeo e deixei. Tá, você não gosta de pegar na faca? Vem cá. Ah, pega. Aê. Cara, pegou minha arma, não dá falta disso. Tô jogando nada aqui, tô distraído. Cara, cara. Que ele veio na facada aqui, aqui, ó. Ah, sniper. Eu vou jogar agora. Gabriel. Tava dando um celular. Ah, tava dando um celular com a irmãozinha jogar um pouco. De 10 jogadores, velho. 7 é faqueiro. Bugou, mano. Eu tô fácil mais que esse faqueiro. Bugou meu jogo. Boa, irmão, hein. Internet? Não, ficou tudo azul. Oi, Joto. Falei, tô indo. Ah, você é louco esse sniper aí, todo mundo. Ai, meu Deus. Gabriel deu um. Além desse sniper, eu fico conterando ainda. Pegar ele agora, ó. Gabriel já fez 20. O Gabriel desgramado, ele vai pra cima. Isso aí fez na partida, hein? 0-0. Eita, tinha ficado um tempinho sem o áudio, mas consegui voltar aqui. Olha, matei 25 ainda, velho. Coisa boa. Eita, meu Deus.